Boa noite, convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuna, com a proteção de Deus, dou para iniciar o trabalho da presente reunião. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. João 1, de 45 a 51. Filipe encontrou Natanael e disse-lhe: achamos aquele de quem Moisés escreveu na lei e a quem se referiram os profetas, Jesus, o Nazareno, o filho de José. Perguntou-lhe Natanael: de Nazaré pode ser alguma coisa boa? Respondeu-lhe Filipe: vem e vê. Jesus viu Natanael aproximar-se e disse a seu respeito: eis um verdadeiro israelita em quem não há dolo. Perguntou-lhe Natanael: de onde me conheces? Respondeu-lhe Jesus: antes de Filipe te chamar, eu te vi quando estava debaixo da figueira. Então exclamou Natanael: mestre, tu és o filho de Deus, tu és o rei Israel. Ao que Jesus te respondeu: porque te disse que te vi debaixo da figueira e crês? Pois maiores coisas do que estás e verás. E acrescentou: em verdade vos digo que vereis do céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavras da salvação. Glória a vós, Senhor. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da sexta reunião ordinária do segundo período ordinário da quarta sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 19 de agosto de 2020. Aos 19 dias do mês de agosto do ano 2020, às 18 horas e 20 minutos, com a presença dos vereadores: senhor Cineide Santos Menezes, digno presidente legislativo; Jean Pedro Figueiredo, vice-presidente; Emanuel Medeiros da Silva, primeiro secretário; e José Francisco Machado Moreira, segundo secretário. Registrada ainda a presença dos vereadores: senhora Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Dalinho do Bando Boixá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Basso, Marco Alexandre Pinamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Rony Souza Pinto e o Edson Figueiredo Coelho. Portanto, 13 vereadores, e realizou-se a sexta reunião ordinária do segundo período ordinário da quarta sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Feita a chamada presença e constatada a existência de um legal, o senhor presidente solicitou ao vereador José Francisco Machado Moreira que realizasse a leitura no versículo da Bíblia Sagrada. Logo em seguida, requisitou ao segundo secretário que procedesse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Em ato contínuo, requisitou ao primeiro secretário que procedesse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do Tribunal de Contas do Estado de Janeiro, processo 006/2020, encaminhando o processo do Tribunal de Contas de Janeiro 209385-8/2019, referente às contas da administração financeira do município de Itaperuna, referente ao exercício do ano de 2018, com emissão de parecer prévio favorável com ressalvas, determinações sobre as contas do chefe do Executivo, senhor prefeito Marcos Vinícius de Vila Pinto. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. Logo após, solicitou para o primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações na ordem do dia. Não havendo quem quisesse fazer uso da palavra, o senhor presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. O presidente realizou a leitura do relatório emitido pela Comissão de Finanças e Orçamento do processo referente às contas do chefe do Poder Executivo, prefeito Marcos Vinícius Oliveira Pinto, relativas ao exercício do ano 2018. Em seguida, disponibilizou a matéria em discussão, tendo feito uso da palavra os vereadores José Francisco Machado Moreira, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Jaime Pedro Figueiredo, Glauber Pessoa Basso, Carlos Dalinho Mano Boixá e Amanda Correia Braga Pacheco. Não havendo mais quem quisesse discutir a matéria, solicitou a secretaria que procedesse à distribuição de células aos senhores vereadores. Em seguida, requisitou o primeiro secretário que realizasse a chamada nominal dos vereadores para depositassem seus votos na urna, por se tratar de votação secreta, conforme dispõe o artigo 139 do Regimento Interno. Em ato contínuo, o senhor presidente convidou os vereadores Glauber Pessoa Basco e Amanda Correia Braga Pacheco para funcionarem como escrutinadores, tendo os edis apurado a seguinte votação: 13 votos válidos, sendo que destes votos, 9 acompanharam o parecer
do relator do, pelo parecer prévio favorável ao Tribunal de Contas, referente às contas do chefe do Poder Executivo, senhor Marcos Vinícius Oliveira Pinto, relativo ao exercício do ano 2018, e das quatro, e quatro votaram contrário ao parecer prévio favorável do Tribunal de Contas referente às contas do chefe do Poder Executivo, prefeito Marcos Vinícius Oliveira Pinto, relativo ao exercício 2018. Portanto, a matéria foi aprovada por única discussão, na forma do artigo 213 do Regimento Interno, por 9 votos favoráveis e 4 votos contrários. Em seguida, passou os trabalhos para explicações pessoais. Logo após, agradeceu ao editor e solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura da pauta da próxima reunião. Em seguida, deu por finalizado os trabalhos da apresentação, marcando a próxima reunião para o dia 24 de agosto do corrente ano, no horário regimental. Nada mais a me tratar. Soraya Silva Elizardo Cândido, secretária-geral da Câmara, digitou e subscreve o presente ato, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sessão ordinária do dia 24/8/2020. Expediente. Mensagem 0610/2020. Autor, Prefeitura Municipal de Itaperuna. Emenda. Em atenção ao ofício número 0198/2020, desta Câmara Municipal, protocolada sobre o número 10.545/2020, reenvia em anexo o projeto de lei enviado através da mensagem 018/2020, que cria o auxílio financeiro de 20% do valor remanescente devido pela contratação emergencial ao fornecedor de transporte escolar dos alunos da zona urbana e rural da rede pública de ensino, referente ao ano letivo de 2020, firmado no início do ano letivo, para prestação de serviço por 41 dias letivos, sendo de 19 dias devido pagos aos contratados que prestaram serviço restante, remanescente 22 dias letivos, tendo em vista a suspensão das aulas terminada pelo decreto número 6.219 de 16 de março de 2020, causada pela pandemia do coronavírus Covid-19 e das outras providências, acompanhado pelo processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 10.546/2020 e 9594/2020. Requerimento número 0127/2020, autor, vereador. Esperar o vereador acabar de falar aí. Requerimento número 0127/2020, autora vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Requerimento diversas melhorias para as ciclovias na Beira Rio. Requerimento número 0128/2020, autora vereadora Amanda Braga Correia Pacheco. Requer diversas ações do Executivo para melhoria de limpeza da área da feira e diversos produtos na cidade de Itaperuna. Requerimento número 0129/2020, autor, vereador Wellington Figueiredo Coelho. Pedido diversos requerimentos ao Executivo para melhoria das ruas e segurança. Requerimento número 0130/2020, autor, Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Requerimento para o Executivo para saber se a área onde está localizada a fábrica de bermudas Vertisoft e as áreas urbanas, se é área urbana ou rural. Indicação número 0123/2020, autor, vereador Ronald Souza Pinto. Indicações diversas proposições ao Executivo.
Ordem do dia. Segunda discussão e votação para o projeto de lei. Autor, vereador Glauco Pessoa Basto. Emenda. Projeto de lei que fica denominada Rua Bom Jesus, a rua com início na rua Alberto Torres e término na rua Lopes Trovão. Discussão pela primeira votação do projeto de lei. Autor Cinei dos Santos Menezes. Projeto de lei que institui o Fundo Especial da Câmara Municipal de Itaperuna nos termos no artigo 71 da Lei Federal número 4.320, de 17 de março de 1964. Projeto de autor Wellington Figueiredo Coelho. Projeto de lei que torna obrigatórios as casas lotéricas disponibilizarem ou menos 2 caixas preferencial no atendimento a deficiente e idosos gestante. Indicação número 0193/2020, autor Wellington Figueiredo Coelho, estabelece que os comércios com mais de 100 metros quadrados deverão disponibilizar banheiros para os seus usuários. Projeto do vereador Cinei dos Santos Menezes, projeto de lei que dispõe sobre a denominação do prédio público municipal do Centro Administrativo de Saúde como Dr. Alaí Guimarães Gouveia e das outras providências. Discussão em segunda votação e mensagem, número 0211/2020. Autor, Prefeitura Municipal de Itaperuna, mensagem número 015/2020, encaminhada, acompanhada pelo processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 5.631/2020, um projeto de lei que altera anexo G7, cadastro, contribuições e subvenções sociais da lei no municipal número 886, dia 23 de dezembro de 2019, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar e das outras providências. Mensagem da Câmara Municipal da Peruna. Apresenta o projeto de lei que fixa o subsídio mensal para o vereador para a legislação de 2024. Mesa diretora. Só isso, presidente. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra na breve comunicação. Com a palavra, vereador Marquinho. Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos excelentíssimos senhores vereadores, os colaboradores da casa, todos que nos assistem. Tenham todos uma boa noite. Senhor presidente, primeiramente gostaria de, nessa noite, parabenizar a nossa vereadora Amanda pela passagem do seu aniversário. Que Deus te abençoe, Amanda. Muitas felicidades, muitas bênçãos em sua vida e também na sua família. Deus te proteja sempre. Senhor presidente, mais uma vez eu gostaria de estar reforçando o pedido, né? Os vereadores têm batido nessa tecla aqui, né? A respeito da iluminação de toda a cidade, todos os distritos. Infelizmente, está ruim mesmo, não diferente dos distritos e de Retiro do Muriaé. Eu gostaria de estar reforçando junto à Secretaria de Obras, né? Para mais uma vez estar fazendo essa troca das lâmpadas queimadas, manutenção, toda a rede elétrica em Retiro do Muriaé, muitos pontos escuros, de perigo, né? Temos os nossos jovens, nossas famílias que descem nos pontos escuros no distrito, e o que a gente pede é segurança, né? É a iluminação de todas as ruas lá, para a segurança da nossa comunidade. E é uma situação que é paga pelo
pelo morador, por cada residência. Então, nada mais justo que devolver o que está sendo pago. Então, eu peço com urgência ao secretário de obras esse reparo em todos os distritos, em todo o município, como todos vêm pedindo aqui. De preferência também em Retiro, que tem muita coisa queimada. E lá em Retiro também precisa de um reparo geral nos paralelos, operação de tapa-buraco, né, os colaboradores de Retiro, os funcionários de Retiro, junto ao subprefeito, o Lino, que vem fazendo um trabalho bacana, né, um trabalho de limpeza, mas tem certas situações que eles não têm estrutura para poder estar atendendo todo o distrito. Então, a gente pede aí à Secretaria de Obras para dar esse reforço aos colaboradores de Retiro. Né? Os paralelos, tem muito ponto com paralelo solto, é perigo, para poder fazer esse reparo. É, na parte que tem o asfalto, a gente pede aí o secretário de Obras para poder também estar dando atenção com a operação tapa-buraco em Retiro. Lá nós temos a descida do morro do Zé Ladeira, né? Ali próximo ao cemitério, que está um perigo aquilo dali, com os paralelos soltos. E ali, para resolver, não tem outro jeito. Já foram feitos diversos trabalhos ali. Ali tem que fazer um aterro muito forte, colocar os paralelos, se possível, a camada de asfalto por cima, para aguentar todo aquele peso que ali desce. Né? O tráfego ali realmente é muito grande de trânsito. Então, a gente pede esse favor, essa gentileza ao nosso secretário para dar essa atenção ao nosso distrito. A respeito da água em Retiro do Muraé, apesar de toda a força, né, todo o trabalho do Lino com sua equipe lá da água, para melhorias ao longo desses anos, as quatro pontas do distrito sempre sofreu, principalmente no verão, né, com a falta de água. Então, está aproximando novamente, tempo quente, e o Lino tem lá junto com a sua equipe fazendo de tudo, o prefeito tem dado todo o suporte para tentar resolver o problema desses quatro finais de rua lá em Retiro. Mas a gente pede também a atenção do secretário João Vitor, para dar também todo o suporte, como já vem dado, para as melhorias a respeito da distribuição da água potável em Retiro, para não passar tanto aperto, né, nesse ano. Né, eles têm feito lá uns testes com as bombas, mas para a gente conseguir, de fato, resolver essas demandas que o distrito sofre, não é de agora, na verdade, sofre anos e mais anos. Eu mesmo tenho 36 anos de idade que eu vejo o sofrimento do final da Beiralinha, o final da Coronel Macário, a BR, o final da Rua Maria Perpétua de Jesus. Então a gente vem pedir para que esse ano seja um ano melhor, mais sadio para toda a comunidade de Retiro a respeito da água potável. Também temos algumas pontuações a respeito da poda de árvores de Retiro, né? Uma tecla que eu venho batendo, infelizmente ainda não fui atendido. O secretário João Vitor tem tentado alinhar essa situação com o distrito. Peço, João Vitor, que você possa realmente dar essa atenção ao nosso distrito. Estamos aguardando confiante nessa poda dessas árvores. A Enio foi, fez um trabalho, mas agora precisa também da manutenção da parte da prefeitura, e a gente conta muito com a sua secretaria, meu amigo. E outros assuntos a gente vai debatendo, vai pedindo. A gente pede não só para o distrito de Retiro do Muraé, essa atenção a gente pede para Itajara, para Boa Ventura, para os demais distritos, né, para toda Itaperuna, que a gente sabe do esforço de cada secretário, do esforço do prefeito em plena pandemia, mas tem muita coisa ainda para ser reparado, ser ajudado, e a nossa comunidade precisa e merece. A respeito da ambulância também de Retiro, eu já venho cobrando aqui a Secretaria de Saúde, que já está providenciando também a ambulância para o nosso distrito, que por enquanto está, né, sem, mas está sendo atendido para os demais distritos que vai lá atender, o próprio PU vai lá atender, mas a gente precisa da nossa ambulância lá no distrito Retiro do Muraé. Eu sei que seremos atendidos muito em breve. Por hoje é só, agradeço pela oportunidade, tenho a todos uma boa noite. Com a palavra, a vereadora Amanda. Boa noite a todos os senhores vereadores, aos funcionários da casa, a toda a imprensa, a todos que nos ouvem
e acreditam também no nosso trabalho. Quero primeiro agradecer a todas as mensagens de felicitações do meu aniversário, meu e da minha filha, que é um grande presente que eu tenho, que Deus me deu, que ela nasceu no dia do meu aniversário. Então, nós duas fazemos aniversário juntas. Então, obrigada a todos os colegas, a todas as mensagens que eu recebi em todas as redes sociais. Não tive tempo ainda de agradecer a todas, mas quero em público aqui estar agradecendo. E agradecer a Deus, primeiramente, né, por me dar mais este ano de vida. Quero aqui também estar junto com o meu colega Marquinhos. A iluminação pública tem sido alvo de cobranças dos nossos munícipes. Tenho feito essas cobranças, dado um tempo para que seja realizada, e estou aqui novamente para pedir para que essa situação seja mais breve possível solucionada dentro do nosso município. Que seja feita através da secretaria competente, que é a Secretaria de Obras, todas as partes administrativas de punição, porque não está sendo feita de acordo com o que estava dentro do processo de licitação. Então, essas cobranças devem partir dessa secretaria, e que essa secretaria faça e, né, nos ouçam aqui, porque nós, vereadores, somos eleitos para falar pelo povo. E o povo está reclamando porque vem descontado na conta de luz a energia pública. E não estamos tendo. E a iluminação pública é segurança pública também. O centro da nossa cidade apagado, os bairros. Então, eu quero pedir aqui encarecidamente à secretaria que tome providências, juntamente aí com o prefeito, a respeito dessa iluminação que nós tanto precisamos no nosso município. E pedir também aqui na Avenida Hernani do Amaral Peixoto, no bairro Aeroporto, o recapeamento asfáltico ali daquela avenida. É uma avenida importantíssima por conta do passagem de todos os moradores ali do bairro, e vai ter uma licitação agora dia 9 de setembro para fazer ali a beira-campo, uma área de lazer. Mas que seja feita juntamente com a obra, até antes, o mais breve possível, porque ali passam também os carros do bombeiro para fazer o socorro na avenida, não só na avenida, mas também na BR-356, e tem essa necessidade extrema, porque a chuva ao longo deste ano veio danificando ali essa parte da avenida do Hernani Amaral Peixoto, e nós precisamos de um recapeamento, não um tapa-buracos. E também já estendendo esse asfalto aí, pedindo para a Rua Bom Jesus, que é a maior rua ali do nosso bairro, e seria necessário um asfaltamento, já que o paralelepípedo que já existe ali já foi consertado por algumas vezes. Eu creio que seria um benefício muito grande para o bairro Aeroporto esse asfalto na Rua Bom Jesus. E por hoje é só. Muito obrigada. Com a palavra, vereador Wellington. Uma boa noite à mesa diretora, aos distritos senhores vereadores, aos funcionários da casa, a todos que nos assistem pelas redes sociais, 103 FM, TV Itaperuna. Uma boa noite a todos. Eu quero aqui nessa noite pedir ao prefeito doutor Vinícius, juntamente com o secretário de obras, que vê a possibilidade de calçar pelo menos 3 ruas em Aré, e as ruas que não der para ser calçada, que no momento que se jogasse o saibro e jogasse o saibro branco, fizesse um saibramento das que não der para ser atendida,
e colocasse um saibo branco, que é um saibo melhor, de melhor qualidade. Quero pedir aqui nessa noite também, na Penha, um requerimento ao prefeito pedindo que ele vê a possibilidade, próximo à Praça da Penha ali, que ele vê a possibilidade de calçar aquelas ruas ali que precisa ser calçada. E precisa ser calçado, já há muitos anos que os moradores vêm sofrendo demais ali, com calçamento ali na Penha. Então, que o prefeito vê a possibilidade desses calçamentos. E quero agradecer aqui nessa noite, graças a Deus tenho sido atendido, e um atendimento que o vereador pede não é dele, é da comunidade, pede em prol do povo itaperunense. A secretária Nadine disponibilizou uma ambulância para atender Itajara e São Sebastião, um pedido que eu fiz aqui nessa tribuna. Está atendendo Itajara e São Sebastião de Boa Vista. Graças a Deus, o prefeito disponibilizou a limpeza lá no valão do frigorífico. Foi feita, faltando uma parte, mas aí vai depender do dono do terreno, para que o maquinário entre no terreno para limpar a outra parte, o valão no bairro frigorífico. No número 200, em frente ao número 200, na rua Antônio Cunha, o terreno lá são aproximadamente 8 postes que estavam em terreno, um terreno baldio, que o dono do terreno não cerca o terreno. Então as pessoas vai jogando entulho, vem pessoas de outro bairro jogando entulho lá, e aquilo estava uma imundice, e graças a Deus está ficando muito bom, está ficando limpo, tudo arrumado. E quero fazer um requerimento aqui nessa noite ao prefeito, juntamente com o secretário de obras também, que vê a possibilidade, o mais rápido possível, que consiga as manilhas para fazer lá essa parte do rede esgoto ali do loteamento Abílio Figueiredo, próximo a esse terreno ali, que o loteamento não foi feito a rede esgoto. Na época foi vendido um preço acessível para os moradores, mas não foi feita a rede esgoto. Mas hoje é um loteamento que é asfaltado, tem iluminação, tem a rede de água, mas falta a rede esgoto para ligar na rede. Então falta algumas manilhas, que ele peça ao secretário de obras para ele ver lá a possibilidade de conseguir algumas manilhas lá para fazer, aproveitar que a limpeza desse terreno lá está sendo feita, que ele vê a possibilidade já de colocar as manilhas lá e resolver essa situação lá dos aqueles moradores, porque é um sofrimento imenso. Hoje a gente sabemos a rede de esgoto, esgoto jogando em céu aberto é risco de vida, é rato, é proliferação de insetos, bichos peçonhentos e tudo. Então, que vê a possibilidade de resolver isso para nós moradores ali do bairro frigorífico, que seria de muita, muita valia. E desde já agradeço a oportunidade e uma boa noite a todos. Com a palavra, vereador Moreira. Senhor presidente, demais colegas vereadores, funcionários dessa casa, povo que nos assiste pela internet, blog, rádio, TV, enfim, toda a permanência. Boa noite e bem-vindo a essa reunião da Câmara. Vereadora Amanda, só a título de colaboração com a senhora, essa questão do recapeamento asfáltico lá do Amaral Peixoto, eu já tinha pedido também na semana passada. É uma reivindicação antiga nossa, que eu tenho certeza que um dia vai ser atendido. Não sei quando, mas atendido. Eu quero aqui até fazer uma breve explanação, porque por duas vezes foram lá e fizeram catar-buraco na rua. Por coincidência ou não, só vai até em frente à minha casa. Eu acho que até para poder dar um sentido ao povo, que eu estou sendo privilegiado, que o bairro não está sendo. Duas vezes. Um em novembro passado, dezembro, assim que a gente já saiu, e agora. E a mina não ataque nada, porque o pior é a parte mais baixa da Amaral Peixoto, que não tem asfaltamento. E ali é uma rede de saída do bombeiro, e não se faz nunca. Outra coisa, uma rua também importante que ser feita, é a rua também Silvio Jardim, que por sinal é a maior rua do aeroporto, é a Silvio Jardim. Começa atrás do cemitério, vai lá no Boa Fortuna. Ela roubou. Então, trecho de asfalto atrás do cemitério que não foi feito há muito tempo, tinha um asfalto danificado, como também no trecho entre a Mourão Filho e a Manuel Las Gouveia, onde a SEDAI e a Prefeitura fez lá agora recentemente uma rede de esgoto de água.
Então é preciso que ele pova a carga e recapeie toda aquela região ali. O calçamento se não resolve, mas se viesse o asfalto, com certeza vai dar melhor condição para aqueles moradores ali. Senhor presidente, a gente quer que a Guarda Municipal, ao qual tenho tanto zelo, ouve só, é um aconselhamento, não é chamar a atenção de nada a guarda, mas tem que orientar eles. Eles não estão fazendo o trabalho bem feito em questão de cruzamento da cidade. Na Ponte do Claudão, na Porfírio Henrique, na rua Tiradentes, com a Macari, onde que se cruza. O pedestre quer passar e não consegue. Está vindo uma pista pela Beira Rio que desce, e quem sobe pela antiga pista de descida. E o pedestre fica amarrado, ele quer entrar, quer passar e não consegue. Então, que olhe com maior carinho essa questão desse cruzamento, principalmente cruzamento de rua, onde o pedestre quer passar, o idoso quer passar, uma senhora que não está conseguindo. Rua Porfírio Henrique, Tiradentes, Coronel Macário e lá na Ponte do Claudão. Eu também peço, senhor presidente, a questão da rua Manuelina Cândido Ferreira, lá na SEAB, ao qual peço o vereador Glaubio, o vereador Nandes e o vereador Sinei, que assinem comigo esse pedido. Essa rua, existem moradores que as casas são mais baixas que a rua, devido ao terreno ser íngreme. Em frente à casa 238 e 430, do senhor Leandro Augusto, me pediu hoje. Toda e qualquer água de chuva, e a gente foi assim esse fim de semana, a água está adentrando aquelas casas e não está tendo saída. Quem mora na divisa está murando, está cercando e estão alagando. Então, que a prefeitura e a obra faça ali um bueiro naquele trecho de rua, entre a rua José Simão e a rua Sucena Chaves Sardella. De preferência, em frente aos imóveis 238 e 430 da rua Manuína Constância. Senhor presidente, vou abordar um assunto sério aqui agora. Que o CREMERGE faça uma fiscalização urgentíssima no PU de Itaperuna. Tivemos hoje a reclamação, a denúncia que o PU não tem tubos de oxigênio para os respiradores trabalhar naquele local. Então é bom que averigue isso. Eu não sou técnico dessa área, não conheço isso, mas tem pessoas preparadas que vão saber. Porque vidas humanas podem ser ceifadas ali devido a não ter tubo de oxigênio para os respiradores. E por falar em respiradores, na quarta-feira passada eu vim aqui e falei, houve uma denúncia comigo, e fiscalizei mais o Nandi, que não estava funcionando, voltou a funcionar terça-noite à quarta. Quando foi na quarta, houve uma outra reclamação de que não tinha respiradores no PU. E o prefeito e o executivo chamou a gente de mentiroso. Após a reunião da Câmara, eu, o vereador Nandi e o vereador Casalito, fomos até o PU, de surpresa. E foi um corre-corre só. Os responsáveis que falaram, vamos daqui aguardar um pouquinho, nós ficamos vigiando. O Casalito, por ser mais cuidadoso e por ser idoso, ficou lá de fora fiscalizando. Eu e o Nandi entramos. Fiscalizamos cama sem lençóis, ar-condicionado não funcionando nem ligado, e o mais grave. Daí uns 15, 20 minutos chegou a ambulância com dois respiradores de centro aqui do Covid. Correto, Nandi? O senhor está presente comigo? Chegando, a pressa doida. Só que lá fora estava um Casalito. Nós não filmamos, não fotografamos, porque ia aparecer funcionário. A gente não está aqui para denunciar funcionário. Então, quando a gente falar que as coisas não existem, a gente vai averiguar, fazendo a nossa parte. O rapaz ficou todo sem graça com a gente, nós falamos com o seu amigo, não estamos aqui para perseguir funcionário nenhum. Estamos aqui para desmentir o que às vezes é chamado de mentiroso. E eu acho que mentiroso nessa história toda, não é nós que somos mentirosos. Aqui eu trago uma relação completa. É reforma administrativa, mexemos com ela. O prefeito fala que não mexeu. É uma mentira. Passagem a um real, promessa de campanha. Comida a um real. Quebra do monopólio da Santa Lúcia. Merenda escolar, que foi uma briga intensa nessa casa, para ter merenda. Merenda nas creches. Chegou o ponto de mandar óleo de soja e melancia para as creches. Alguém lembra disso? Ou esqueceram disso? Mandou que só que o senhor presidente andasse com uma melancia no pescoço. O senhor sabe muito bem disso. Foi um termo de deboche. Respiradores alugados, que não, o Senado de Campo nem tem o endereço certo. Cobramos da Comissão de Saúde. O movimento Itaperuna teve o mérito de pedir 10 respiradores a deputada no Rio de Janeiro. Conseguiu. Ação social também. O respirador não vieram, e na hora que foi levar vantagem foi o executivo. Não tiveram a coragem, a humildade, dar mérito a quem conseguiu os respiradores. Deixaram a gestão para acabar e colocaram a culpa no Rogerinho. E o Rogério tem documento que não foi na gestão dele. Outra coisa, o Jair conseguiu pagar 4 ambulâncias. Não tem ninguém se fala no Jair. Então ele deu um vídeo bom antes que foi disso. Tá?
Verba hospitalar, o Jair conseguiu também. Então é só saber quem é mentiroso nessa história toda. Medicamento por saúde BS, que fala que tem e não tem medicamento nenhum. Obra, essa obra é obra federal, tanto lá do calçamento do Bom Pastor, quanto aqui na BR. A obra do Bom Pastor deve 2012, na gestão do Paulado e do Sr. Cláudio. Estão fazendo. Agora, o vereador é mentiroso, o povo vai estar sabendo que está amigo é mentira. Nós fomos aquele dia lá, eu, Nandi e o Casalito, e verificamos. Só não fotografamos a chegada porque ia pegar funcionário. E a nossa intenção não é essa. É apenas mostrar a verdade. Não é que somos santos, nós estamos tendo nossos erros. Mas fala a verdade, não custa nada. É só isso, presidente. Muito obrigado. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores inscrito para fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna. Processo número 06-10/2020. Requerente, Secretaria Municipal de Gabinete. Emenda. Em atenção ao ofício número 198-2020, dessa Câmara Municipal, protocolei sob o número 10.546/2020. Cumpre-se reenviar em anexo projeto de lei enviado através da mensagem número 18-2020, oriunda do Poder Executivo, auxiliar financeiro 20%, auxílio financeiro 20% do valor remanescente devido pela contratação emergencial fornecedor de transporte escolar aos alunos da zona urbana e rural. As comissões. Quero pedir ao vereador Nel que assuma a presidência, mesmo na sua cadeira, projeto de minha autoria. Como é de autoria de Vossa Excelência, eu vou ler o projeto aqui e botar em votação. Reunião da Comissão de Justiça e Redação Final de Obras e Serviço Público. Processo Legislativo número 0256/2020. Projeto de lei. Autor Cinei dos Santos Menezes. Botar o primeiro outro. Tá bom, senhor presidente. Vamos botar em primeira votação. Em primeira votação, o projeto de lei do vereador, do presidente dessa casa, Cinei de Santos Menezes. Em reunião das salas de comissões de justiça e redação final e finanças e orçamento, processo legislativo no 003/2020, projeto de lei, autor Cinei dos Santos Menezes, relatório. A comissão de justiça e redação final e financeira e orçamento na sala da reunião e comissão enfoca o aspecto constitucional que norteia a presente matéria objeto de projeto de lei que de autoria do vereador Cinei de Santos Menezes que institui o Fundo Especial da Câmara Municipal de Itaperuna nos termos do artigo 71 da Lei Federal de 4.320 de 17 de março de 1964 após o parecer da assessoria jurídica que aponta pela legalidade, esta comissão opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 11 de maio de 2020. Relator, o Hélio Figueiredo Coelho, pelas conclusões, em 11/5/2020, vereador Paulo César da Silva, vereador Jaime Ferreira Figueiredo, voto vencido, vereador Glauber Pessoa Basto, voto vencido. Esta matéria eu coloco em votação, em discussão. A palavra, vereador Glauber. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa, colegas vereadores, funcionários da casa, todos que nos acompanham aqui hoje. Presidente, essa votação do fundo, o fundo da Câmara Municipal, a gente poder explicar à população, é a Câmara Municipal, a partir desse momento, ela está apta para receber recursos. Recursos, seja ele da Alerj, sejam eles do governo federal,
do Legislativo, certo? Da parte do Legislativo, da Câmara de Deputados e da Alerj, da Assembleia Legislativa. Porque, como aqui em Itaperuna, já por muitos anos, desde que eu entrei aqui como vereador, eu presenciei que há um desejo de ser feita uma casa nova, um local mais adequado para receber o público, as pessoas, e ter um local melhor para atender a comunidade. Então, aqui é um prédio antigo, já está ultrapassado, o idoso, para ter acesso a esse plenário, tem dificuldade, o deficiente físico, para ter acesso a esse plenário, tem dificuldade, e, entre outros motivos, seriam muito importantes para o município, para a Câmara Municipal de Itaperuna, ter um fundo, né, ter uma participação de outros poderes dentro da Câmara Municipal de Itaperuna. E o que nós analisamos ao longo desse tempo, desde que o presidente Sinei entrou nessa casa, ele tentou por diversas vezes colocar o fundo em votação, colocou uma vez, depois retirou e por aí foi. E aqui novamente está o fundo, eu acho que agora não é o momento para isso, até porque nós estamos num momento de pandemia, onde os recursos que nós precisamos são para a saúde. Agora há pouco mesmo o vereador Moreira disse aqui em relação ao PU, que está com algumas dificuldades. E então, certas coisas, eu acho que é prioridade no município de Itaperuna é saúde, educação, tapa buraco e por aí vai. Agora, nada impede da Câmara de Vereadores de Itaperuna poder estar apta a esse fundo para receber recursos, como eu disse anteriormente. O que eu gostaria de ser bem claro, presidente, é que eu sou a favor desse fundo, que a Câmara Municipal possa ter um fundo para gerir. Só que eu sou contra ser neste momento, que é agora, que é um momento de pandemia, e também eu escrevi contra o voto vencido, porque não está claro que este fundo será gerido para a próxima legislatura. Porque, imaginem só, vamos supor que a Alerj envie para cá, ou algum deputado, alguma emenda, ou algum, enfim, esse fundo receba de alguma instituição, qualquer que seja, agora, antes da eleição. Esse fundo, presidente, se você puder me responder, me responda. Esse fundo, ele pode ser utilizado ainda este ano, antes da eleição, sim ou não? Se o senhor puder me responder. Na hora da minha discussão, depois eu dou a palavra, Vossa Excelência. A palavra está com o senhor. Na hora da minha discussão, eu falo. Eu te respondo. Então ele não quer me responder. Não. Aqui é o seguinte, a palavra Vossa Excelência, ele vai responder o senhor no momento dele. Ah, o Nel está em defesa aqui do Sinei, dizendo que ele só vai responder após. Então, presidente, o meu questionamento é o questionamento de quem está nos assistindo, é o questionamento de quem está na rua. Poxa, será que é o momento de aprovar o fundo agora? Eu quero deixar bem claro, eu sou a favor do fundo. Eu sou a favor do fundo da Câmara Municipal de Vereadores ter um fundo. Eu sou contra, deixar bem claro, do momento não achar o momento adequado. Nós estamos num momento de pandemia e num momento próximo à eleição. Só isso, meu questionamento. Agora, se os vereadores acham, todos, que quem decide é a maioria, só estou deixando que eu gosto de me posicionar, Nel. Eu gosto de deixar bem claro aqui o meu posicionamento. Tá certo. Então é nesse sentido, tá bom, presidente? E agradeço a todos, uma boa noite. Continue a discussão. Presidente. Com a palavra o nosso presidente, o autor da matéria, o Sinei. Bem, uma boa noite a todos, internautas, Rádio 103, colegas vereadores aqui presentes, funcionários dessa casa, uma boa noite. Como o Glauber relatou ali no começo da sua pronunciamento, desde que eu assumi a cadeia de presidente dessa casa, meu sonho é apresentar esse fundo especial da Câmara. Nós talvez sejamos a uma das últimas câmaras que não temos o fundo especial. Hoje eu fui em Campos encontrar com o deputado federal Marcão Gomes, que foi presidente da Câmara de Campos, e a gente falou desse sonho nosso que está perto de virar realidade. O fundo especial, na verdade, o vereador Glauber
ele está preocupado da gente estar usando esse fundo para fazer campanha nesse período eleitoral. Mas o vereador Glauber, quero explicar para todos os colegas que se a gente aprovar o fundo nessa semana, e eu conto com o apoio de todos os colegas, nós vamos estar entrando para a história. Esse é um ponto, nós vamos estar apanhando a independência financeira do Poder Legislativo. O segundo local, até isso ir para o governo e voltar, não dá tempo de usar o fundo especial esse ano. Não dá tempo de usar. Nós vamos estar votando, nós vamos estar votando, nós vamos estar organizando, o nosso contador vai estar registrando, abrindo CNPJ, abrindo conta. É um processo demorado. Entendeu? Então a gente não tem como. A gente vai estar preparando a Câmara para o próximo presidente ter condição de gerir ela com mais tranquilidade, com dinheiro, quem sabe fazer a nova Câmara. Se a gente não conseguiu fazer a Câmara nesse mandato nosso, tentamos, lutando, a vereadora Amanda tentou, quando foi presidente, eu fui testemunha disso, mas nós viemos tentando, não vamos, nós conseguimos. Quando nós assumimos a presidência, nós perdemos uma parte do recurso, porque diminuiu o repasso para a Câmara Municipal. Então, com o recurso municipal, realmente, a gente não poderia fazer a Câmara como não pode. E realmente, a gente legalizando o fundo especial da Câmara, nós vamos poder ajudar muito o município. Nós vamos realmente poder receber recursos federais, estaduais, e estar ajudando o Poder Executivo com diversas coisas, diversas condições de ajudar ele. É um projeto, porque a Câmara hoje ela é totalmente limpa, o CNPJ dela, então ela está apta a receber qualquer emenda, qualquer dinheiro de qualquer situação. Então nós sabemos que a gente não vai conseguir, a gente está preparando a Câmara, o fundo, para o próximo presidente, para a próxima legislatura. Mas é um passo grandeza. Nós estamos pensando no município. Nós não temos que colocar o Poder Legislativo, a Câmara Municipal e o município acima da gente. Então, hoje, nós estamos dando um passo, 24 de agosto de 2020. Vamos dar um passo importantíssimo, onde nós vamos estar fazendo, preparando uma Câmara forte para poder ajudar o Poder Executivo, ajudar o munícipe, com emendas parlamentares, com um novo centro administrativo e, quem sabe, até novas UBS, muitas obras que a gente pode custear, igual a LEG mandou agora dinheiro para vários municípios, com dinheiro do fundo. A LEG conseguiu pagar o concurso público da Polícia Militar com dinheiro do fundo. A LEG pagou, bancou a alimentação da Polícia Militar com dinheiro do fundo. E tem ajudado o Estado todo com dinheiro do fundo. Então, esse é um mecanismo administrativo de poder ajudar o município. Então, a preocupação do Glauber a gente entende, mas você pode ter certeza, nós não temos como usar o fundo para essa legislatura, mas nós estamos preparando ela para que ano que vem o próximo presidente, a próxima Câmara tenha condição de fazer uma excelente gestão nessa casa. Então, eu quero pedir de coração o apoio de todos os senhores vereadores que venham com a gente e votem com a gente nesse fundo. Vamos entrar para a história hoje, dia 24 de agosto de 2020. Uma boa noite. Senhor presidente. Presidente. E vou dar a palavra à Vossa Excelência Moreira. E o importante, que é uma via mais fácil de chegar ao recurso, que esse dinheiro não vai ficar só para cá. A Câmara tem como indicar esse dinheiro para destinar ele a outro setor público também. Às vezes fazer uma praça no bairro, investir alguma coisa na saúde, ambulância, alguma coisa, mais necessidade no município. Esse dinheiro não é exclusivo da Câmara. Ele vem para a Câmara, mas a Câmara tem um poder de indicar. Porque toda a sobra que nós devolvemos ao Executivo no final do ano, nós não podemos fazer emenda nenhuma para o Executivo fazer uma obra sobre a indicação do vereador. Então, com esse recurso, a Câmara tendo esse recurso, eu estudei bem isso aqui junto com o meu assessor, e Vossa Excelência está de parabéns. E outra coisa, nós estamos aprovando uma situação que ninguém sabe, de repente nós somos três vereadores, de repente não tem nenhum dos três aqui no ano que vem. De repente não tem nenhum dos três. Então nós estamos vendo, porque se fosse uma coisa botar para favorecer a Câmara hoje, poderia ter uma desconfiança, mas não. Já está o presidente, está prevendo uma coisa que futuramente pode favorecer os outros vereadores que estiverem aqui presentes, o próximo presidente, junto com essa grande, esses funcionários que estão incompetentes nesta casa, de assim ajudar o município a crescer. Parabéns, senhor presidente. A palavra agora está em discussão ao vereador Moreira.
Senhor presidente, demais vereadores, esse é o meu ponto de vista e o meu voto de hoje já declarado que eu voto favorável. Por que, que eu voto favorável? Que na eleição passada, no ano passado, eu votei contra. E falei porque estava votando contra. O município estava passando por um momento de turbulência. Saiu o prefeito, entrava o vice-prefeito, não sabia o que estava acontecendo. E essa lei agora, todo mundo sabe, só vai ser empregada na próxima gestão. E o Cunel falou muito bem claro, talvez nem os três estão lá na próxima gestão. E aquilo que é da honra ao mérito, o Paulo César e o Alexandre, foram os dois que iniciaram como presidente a devolução dessa verba para o executivo. E em nenhum momento o executivo prestou conta para a gente. Verdade. Qual foi o dia que ele falou, não, recebi 2 milhões, está aqui, eu gastei na saúde, gastei aqui, não gastei nada. E essa questão de hoje usar a pandemia como desculpa, não vale. Está chegando verba doidada para o município. Primeiro foi a verba da enchente, 28 milhões. Depois a enchente da pandemia, mais 12 milhões. Vai chegar mais semana, mais 12 milhões. Na hora de 45, 50, 60 milhões. E em nenhum momento o executivo vem aqui prestar conta. Verdade. Onde está sendo usado. Verdade. Tá? E essa verba, senhores, você tem a certeza, Sinei, Paulo César, os 13. Essa Câmara sozinha não faz essa obra não, presidente. Se não é verba, emenda parlamentar, recurso de fora, essa casa sozinha não faz. Por quê? Os recursos estão reduzindo. Ano que vem, não tem recurso na urbana. Na época do Paulo César e do Alexandre, sobrou 1.100.000, 2 milhões de reais. Só devolveu quanto na gestão passada? Ano passado, devolveu quanto? Devolvi 300 mil. Olha aí, de 2 milhões para 300 mil reais. E ele vem pior, porque o país está em crise. Essa questão de verba vir para cá, ah, é pandemia, tem verba para pandemia. Só que o executivo quer com isso manter mais recurso para poder pagar os RPA que está contratando diretamente e ninguém fala nada, que a gente fiscaliza. E esse recurso, essa matéria, esse projeto não vai ser aplicado esse ano. E se for também, o recurso é pequeno. Não é com 200, 300 mil que faz uma casa de lei igual a quem fazer, não. E isso é um sonho dos funcionários. E me comprometi ano passado com o presidente Ney, com os funcionários, com a Soraya, que essa cara que é secretária dessa casa, que esse ano eu vou estar favorável. Desde que monta-se uma mesa de diretor correta para fiscalizar. E se Deus abençoar que eu tiver ano que vem, eu vou ser o primeiro a fiscalizar. Se tiver errado, eu denuncio. Isso aí, velho. É só isso, muito obrigado. Continua em discussão. Com a palavra, a vereadora Amanda. Eu gostaria de saber, senhor presidente, que ficou aqui uma dúvida. Acho bonito o projeto, tá? Quero muito estar apoiando. Sei que essa casa merece estar um passo à frente, porque ela precisa de ser reconhecida como legislativo. Sei também que nós não podemos executar com esse dinheiro, porque o legislativo não pode fazer praça, o legislativo não pode fazer nada. O legislativo ele pode indicar para que seja feito, né? Nós não podemos, quem dera, pudéssemos indicar aqui, ir lá e fazer. E muitas das vezes isso confunde o eleitor, achando que nós, executivos, temos que ir lá e fazer aquela situação. Nós estamos reivindicando, porque nós somos a voz do povo. Então, creio que nós, esse dinheiro aí não, a gente não vai conseguir executar. Quero saber a respeito como vai fazer, né, para essa indicação e como será feita a parte de fiscalização, de indicação, se é somente pela mesa diretora ou se passa em plenário. Por favor. Posso falar? Vou pedir ao presidente, já que ele já falou, que eu possa responder ela. Eu queria falar, né? Eu convidar aqui o procurador para esclarecer melhor aqui a vereadora Amanda. Aqui. Casalito, cheio de coragem. Boa noite. Pode repetir a pergunta, doutor? Como será feita a aprovação da utilização da verba? Vamos supor, recebeu aqui 200 mil, 100 mil, veio do legislativo, tanto federal ou estadual. Como poderá ser usada? De que maneira será usada? De que maneira ela será aprovada? Quais são as formas de aprovação? Pelo plenário? Pela mesa diretora? Vereadora, artigo 4º da lei do fundo,
cria a forma de administração desse fundo. Esse fundo ele vai ser administrado pela mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna, na qualidade de gestora, pelo presidente da Câmara, na condição de ordenador de despesa, e com o auxílio de comissão formada por vereadores. Essa comissão ela é formada e votada em plenário. Essa comissão seria uma comissão tripartite, né, que seria gestor, ordenador e fiscalizador. Tem esse tripé formado por vereadores, formado pela mesa diretora e formado pelo presidente na condição de ordenador. Então, o recurso, seja para aquilo que for, tem que passar por esses três órgãos para poder estar administrando. Tá bom? A respeito do executivo, do legislativo não poder executar, quais são as formas de utilização desse dinheiro? Pode ser feito através de convênio do legislativo com o executivo para determinada finalidade. Por exemplo, que queiram construir uma praça no frigorífico. Uma praça no frigorífico ali, o vereador levantou um exemplo. Pode ser feito um convênio entre a Câmara Municipal e o município e o executivo municipal, para com a finalidade de destinar determinado recurso para a construção de uma praça. Claro que aí, como convênio, tem que ter um plano de trabalho. Esse plano de trabalho tem que ser aprovado, né? Vai ser aprovado por essa comissão tripartite, né? Que aí, com essa aprovação, sim, o recurso pode ser destinado para o município através de uma rúbrica própria, né, ligada lá na Secretaria de Obras, para poder executar esse projeto. Obrigada, muito obrigada. Esclarecidíssimo. Obrigada. Tá bom. Obrigado, doutor. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Marquinho. Boa noite a todos novamente. Uma colocação somente, presidente, parabenizar pelo projeto que era de sonho quando a vereadora Amanda também era presidente. Acredito que outros presidentes também, em gestões passadas, né, como Paulo César, que está aqui presente. Parabenizo também as preocupações dos demais vereadores, como o Glaube, como a Amanda, em suas colocações, suas perguntas. É importante o esclarecimento e eu voto favorável, presidente, pelo simples fato de estar dando também aos funcionários concursados desta casa a dignidade de ter a sua casa com melhor condições, de dar ao povo de Itaperuna uma câmara em um local melhor, ampla, com acessibilidade. Porque, como todos sabem, nós estamos aqui de passagem. E eu fico honrado em poder estar votando hoje, presidente, com essas condições de estar pensando realmente em todos os funcionários aqui concursados e também ao povo de Itaperuna. Então, meu voto é favorável. Deus abençoe a todos. E, se Deus quiser, ano que vem, Itaperuna e os funcionários com esse projeto, com a ajuda da Alerge, com a ajuda dos governadores do estado, teremos boas novas a Itaperuna. Parabéns. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Nandi. Senhor presidente, colegas vereadores, funcionários dessa casa, imprensa falada, escrita, blogs que nos assistem, Rádio 103, a todo ouvinte, TV Itaperuna, meu boa noite. Senhor presidente, que traz nessa tribuna, esse fundo foi um fundo polêmico, já esteve nessa casa o ano passado, né? E eu, vereador Moreira, vereador Nel, votamos contra. E hoje a gente pediu para fazer algumas ponderações e foi feita. E a gente conversou com o jurídico dessa casa, eles opinaram favorável,
E a gente que não pode votar nada no escuro, é igual a vereadora Amanda Marquim, foi muito bem nas palavras, e o jurídico nosso explicou a importância desse fundo para a Câmara. Inclusive, nós temos pré-candidato, né, com deficiência, e a Câmara hoje não tem como... Então, senhor presidente, hoje eu voto favorável a esse fundo, que eu vejo que é muito importante para o nosso município. Meu muito obrigado e uma boa noite a todos. Continuo em discussão. Com a palavra, vereador Wellington. Do Frango. Mais uma vez, uma boa noite a todos. Presidente, o senhor está de parabéns. Esse fundo é de muita importância para o Poder Legislativo. Tenho certeza que, através desse fundo, na próxima legislatura, vai ter recurso para a construção da nossa tão sonhada casa, a nova sede, que será de muita importância, que vai dar comodidade, vai ter como um deficiente físico poder vir nas reuniões, uma gestante poder vir, um idoso poder ter acesso nas reuniões. Então é de muita importância uma casa que tenha acesso para todos o itaperunense. E tenho certeza também que, através desse fundo, vai ter verba de deputados que vão depositar a confiança e conseguir verba do governo do estado. Através desse fundo, pode ter parceria com o Poder Executivo, com construção de praça. A tão sonhada praça do frigorífico passa a ser um sonho através desse fundo também, que vai ter recurso próprio do fundo. Ou que se for uma capela mortuária, pode ser usado também dinheiro desse fundo através de um convênio com o executivo. Então, vem dinheiro de verba parlamentar que pode ser instituída nesse fundo. Então, é de muita importância, então, esse fundo para o nosso município. Desde já, agradeço pela oportunidade. Uma boa noite a todos. Continua em discussão. Vamos passar para a votação. Aquele que concorda, permaneça como estão. Então, senhor presidente, foi aprovado o tão sonhado fundo. Primeira discussão. Uma palavra. Primeira discussão. Tá, então foi aprovado em primeira discussão, né, por todos os vereadores presentes. Tá, então está de parabéns, né? E se Deus quiser, isso aqui possa trazer muitos frutos para o nosso município. Vamos agora com outro projeto de lei de autoria do nosso presidente. Sinei. Processo legislativo número 258/2020. Projeto de lei de autor Sinei dos Santos Menezes. Relatório. A Comissão de Justiça e Redação Final de Obras e Serviços Públicos, em reunião na sala das comissões, enfocado ao aspecto constitucional que norteia a presente matéria objeto de projeto de lei que denomina o prédio público municipal do Centro Administrativo de Saúde, o nome de Dr. Alair Guimarães Gouveia, e das outras providências. Após o parecer da assessoria jurídica, opina pela legalidade. Os membros das comissões permanentes opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 20 de agosto de 2020. Relator, Wellington Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, em 20 de 8 de 2020, Paulo César da Silva, Ronald de Souza Pinto, Jaime Ferreira Figueiredo, Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Essa matéria está em discussão. Com a palavra ao vereador Marquinho.
Boa noite mais uma vez. Quero parabenizar o vereador Sinei pela indicação. Estou lá aí, conterrâneo nosso de Retiro do Muriaé. Grande família, Nando Gouveia, que trabalha comigo na Unimed, Daniele, pessoas do bem, família que, enfim, não tem como não descrever, né? Tudo que fizeram, principalmente lá aí, principalmente para o povo de Retiro, e ainda fazem, né? Principalmente na saúde. Eu voto favorável, você nem sabe disso. Eu só queria colocar uma observação que eu não fiz em forma de projeto de lei, mas eu fiz em forma de indicação, né, também dando nome ao Centro Administrativo de Saúde, a uma outra grande família de Itaperuna, que também ajuda muito, que é a família do Alberto Carlos Carpe. Então, de a gente tentar, Sinei, de uma forma para homenagear essas grandes famílias de Itaperuna, junto ao Executivo, para ver como pode ser feito, né? A gente tem esse pedido aí para poder homenagear a família Carpe e também agora esse pedido, né, para estar homenageando a família desse grande homem, né, que foi não só para Retiro do Muriaé, como para todos os distritos, toda Itaperuna, que é o doutor Alaí. Tá bom? É só a sugestão que fica para a gente depois estar trocando essa ideia junto ao Executivo. Mas voto favorável e muito favorável. Continua em discussão. Com a palavra o presidente Sinei. Eu sou muito suspeito em homenagear o doutor Alaí, porque todo mundo sabe que quando eu comecei minha vida pública, eu trabalhava para o Nando, que era vereador na ocasião, e a gente trabalhou com ele, a gente coordenava a campanha dele. E eu lembro quando o doutor Alaí foi convidado a ser candidato a vice-prefeito do doutor Elias da Luiz, e a gente ficou muito próximo a ele. Então a gente pôde conhecer um pouco do que o doutor Laí foi para Itaperuna. Talvez quem tenha menos de 20 anos não entenda o que eu vou falar aqui hoje, o que ele fez para Itaperuna. Mas as pessoas mais têm mais experiência sabem quem foi o doutor Laí. E nós não poderíamos, nesse poder legislativo, passar em branco em administrar o doutor Laí, colocando o nome do Centro Administrativo de Itaperuna ao nome do doutor Laí. Quero parabenizar a todos os vereadores, ao Marquinhos de Retiro, que o doutor Laí era um conterrâneo de Retiro, tinha muito carinho por Retiro. E obrigado, Marquinhos, por estar nos acompanhando nessa votação. É uma homenagem que a gente está fazendo a um grande homem que passou por essa cidade e deixou o seu legado, tem seus filhos, seus netos, que é o mínimo que a gente pode fazer por eles. Então, quero pedir aos senhores vereadores que votem com a gente nesse projeto. Continua em discussão. Com a palavra, o vereador Moreira. Senhor presidente, está de parabéns, senhor, para essa grande homenagem ao doutor Laí Guimarães Gouveia. O senhor falou que é novo, conheceu de pouco. Eu tive o privilégio de, lá atrás, em 1976, quando meu pai veio como vereador, de eu participar dessa campanha de prefeito e vereadores. Naquela ocasião, meu pai não apoiava o doutor Laí. Meu pai estava com Orlando Tavares e tinha uma chapa, era naquela época, MDB e Arena. Na chapa do MDB tinha o Lucas, lá do Som, Claudão e Orlando Tavares. Na outra chapa era o doutor Laí com o saudoso doutor Petrônio Brandão, grande médico da Itaperuna, e também o Zé Câncer, se não me engano. O doutor Laí ganhou duas eleições. Ganhou de 76 em cima do Sr. Claudio, mas o Sr. Claudio, pela maioria de voto e legenda, foi, o Sr. Claudio, o Orlando Tavares, foi prefeito. Depois voltou em 82, estou com o Sr. Claudio. Tornou a ganhar a eleição, mas por questão de legenda de voto, o Sr. Claudio assumiu o poder. Doutor Laí é uma das poucas autoridades do alto escalão político de Itaperuna que não teve a honra e a graça de Deus de ser prefeito de Itaperuna. Por isso, a nossa homenagem a ele. Merecia um dia ter sido, no mínimo, 6 meses, 1 ano, 2 anos, prefeito de Itaperuna. Não sei se ia fazer uma gestão, mas eu creio que sim. Porque diversas vezes eu tive no posto de saúde e na casa de saúde, 10h30, 11 da noite, e estava lá o doutor Laí trabalhando pontualmente, mesmo depois de idoso, aqui no PU trabalhando, mesmo já aposentando, mas fazia questão de atender um por um. Então está de homenagem, parabéns, tá? Um homem que foi um baluarte em Itaperuna, que talvez não teve mérito que esse governo pôde dar ele. Ganhou 2 eleições, no entanto não levou. Depois veio como vice do doutor do Elias, e parece como vice do Jardim Ribeiro, mas perdeu a eleição já outros tempos.
Então, parabéns por essa homenagem ao doutor Laí, a toda a família, a saudosa dona Ângela, que foi minha professora, que lutava muito com ele. O Laí era político, mas a dona Ângela é muito mais política que ele. Quem é mais antigo conheceu o trabalho dele e esse carinho e essa homenagem que hoje a família dele está recebendo sobre isso. Obrigado. O Nando com certeza vai ficar muito maravilhado e os familiares deles com essa homenagem, senhor presidente. Parabéns. Voto com o senhor. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Então foi aprovado em primeira discussão. Passo a palavra ao nosso presidente Sinei. Processo legislativo número 211/2020. Projeto de lei do autor executivo municipal. Relatório. A Comissão de Justiça e Redação Final e Finanças e Orçamento da Câmara, em reunião conjunta na sala das comissões de projeto de lei, que acompanha a mensagem número 015/2020, oriundo do Executivo Municipal, encaminhado e acompanhado do processo administrativo da Prefeitura Municipal de Itaperuna, número 5631/2020. O projeto de lei que altera anexo G7. 886, de 23 de dezembro de 2019, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar e dá outras providências. Após o parecer da assessoria jurídica da Câmara, sendo esta favorável ao cumprimento do dispositivo de lei Responsabilidade Fiscal LC número 101-000, aos membros das comissões abaixo assinado, opinam favoravelmente pela aprovação do presente matéria. Sala da sessão, 4 de agosto de 2020, relator Wellington Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, Jaime Ferreira Figueiredo, Glauber Pessoa Basto e Paulo César da Silva. Está em segunda discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado em segunda discussão. Processo legislativo número 060/2020. Projeto de lei requerente, mesa diretora. A Comissão de Justiça, Redação Final e Finanças, Orçamento e Reunião na sala das comissões, enfocado no aspecto constitucional que norteia o presente matéria, projeto de lei de autoria da mesa diretora referente à mensagem legislativa número 060/2020, que apresenta o projeto de lei fixando subsídio para 2021. Sala da sessão, 21 de agosto de 2020. Relator, Wellington Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, Paulo César da Silva e Marco Alexandre Finamor Rodrigues e Glauber Pessoa Basso. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em primeira discussão. Processo legislativo número 061/2020. Requerente, mesa diretora. Relatória, Comissão de Justiça, Redação Final e Finanças e Orçamento, em reunião na sala, enfocados no aspecto constitucional, que noteia presente matéria e projeto de lei da mesa diretora, que é referente à mensagem legislativa número 61/2020. Sala da sessão, 21 de agosto de 2020. Relator, Wellington Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, Paulo César da Silva, Marco Alexandre Finamor Rodrigo e Glauber Pessoa Barros. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em primeira discussão. Reunião da Comissão de Justiça e Redação Final e Finanças e Orçamento e Serviço Público. Processo legislativo número 165/2020. Projeto de lei do autor Glauber Pessoa Basto. Relatório, a Comissão de Justiça e Redação Final e de Obras e Serviços Públicos, reunião na sala das comissões, enfocados no aspecto constitucional, que noteia a presente matéria, objeto, o projeto de lei que denomina a Rua Bom Jesus, a rua com início, a Rua Alberto Torre e término com a Rua Lopes Trovão. Após informação do ofício do governo número 038/2020, que não há denominação oficial desse locador, essa comissão opina favoravelmente a aprovação do presente projeto de lei.
Sala da sessão, 7 de agosto de 2020. Relator, Wellington Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, Paulo César da Silva, Ronald de Souza Pinto, Jaime Ferreira Figueiredo e Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Está em segunda discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Processo número 193/2020. Projeto de lei. Autor, Wellington Figueiredo Coelho. Relatório. A Comissão de Justiça e redação final, em reunião na sala das comissões, enfocado nos aspectos constitucionais que noteia a presente matéria de objeto, o projeto de lei de autoria do vereador Wellington Figueiredo Coelho, que torna o obrigatório a casa lotérica disponibilizarem ao menos 2 caixas referenciais no atendimento a deficientes idosos e gestantes. Após o parecer, a assessoria jurídica opina pela legalidade, o membro das comissões permanente opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 20 de agosto de 2020. Relator, Jaime Ferreira Figueiredo. Pelas conclusões, Paulo César da Silva e o Hélio Figueiredo Coelho. Está em primeira discussão. Falar? Com a palavra, vereador Hélio, autor do projeto. Eu quero pedir aos nobres dos senhores vereadores que votem esse projeto de lei, porque o novo de hoje é o idoso de amanhã. Então, nós sabemos a dificuldade do idoso ficar toda a vida numa fila de casa lotérica, igual eles têm um caixa só preferencial, mas às vezes as vários idosos, gestante, é deficiente físico, um só para o atendimento. Então, é de muita importância que tenham 2 caixas para atender o idoso, a gestante, os deficientes físicos. Então, isso vai ser de muita importância para todos os idosos, para todas as gestantes, para todos os deficientes físicos do nosso município. Desde já, agradeço a todos. Continue em discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Processo número 194/2020. Projeto de lei. Autor, Wellington Figueiredo Coelho. Relatório. A Comissão de Justiça e redação final, em reunião na sala das comissões, enfocando os aspectos constitucionais que noteio a presente matéria objeto de projeto de lei de autoria do vereador Wellington Figueiredo Coelho, que estabelece que os comércios com mais de 100 metros quadrados deverão disponibilizar banheiros para os seus usuários. Após parecer, a assessoria jurídica opina pela legalidade, os membros das comissões permanentes opina pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 20 de agosto de 2020. Relator, Jaime Ferreira de Figueiredo. E pelas conclusões, Paulo César da Silva e o Hélio Figueiredo Coelho. Está em primeira discussão. Com a palavra, vereador Hélio, autor do projeto. Peço novamente o voto dos nobres e dos senhores vereadores. Esse projeto de lei é muito importante. Sabemos que tem vários comércios dentro da Peruna com mais de 100 metros quadrados e não tem um banheiro. E a gente sabemos que a pessoa vê dentro do comércio e tudo, precisa de repente de um banheiro e não tem banheiro e as coisas ficam complicadas. Então, o banheiro é de suma importância, tem em todos os comércios no nosso município. Porque só quem sabe que na hora que passa o aperto que sabe, né, que é. Então, é isso daí, um projeto de lei para determinar todos os comércios do nosso município, acima de 100 metros quadrados, tenha que ter um banheiro. Continua em discussão. Senhor presidente. A palavra, vereador Emanuel. Eu quero parabenizar o colega vereador Wellington, que é muito importante, sim, Wellington, né, o projeto de Vossa Excelência. Mas eu venho lutando essa casa aqui, Wellington, desde 2000. A respeito também, além dos comércios, a prefeitura
tem que ter seu compromisso também de colocar banheiros públicos nessa avenida Cardoso Moreira. Está reformando agora. Poxa, já aproveitava já, apresentava um projeto, afirma que está fazendo, eu sei que é o governo federal, mas o prefeito podia ter um convênio junto com o governo federal, a Secretaria de Obras, fazer os banheiros públicos, não só a extensão toda da Avenida Cardoso Moreira, inclusive eu estou falando aqui, às vezes vai fazer, tá? Que eu não conheço o projeto, né? Às vezes um dos senhores aí pode até falar que vai fazer, que eu não sei. Mas eu venho lutando muitos anos nesta casa aqui, tem que ter o banheiro público também, o município tem que colocar. Não só na avenida, como também a Beira Rio hoje. A Beira Rio está um movimento muito grande. É pessoas fazendo caminhada, criança brincando lá. Também tem que ter essa parte do banheiro público na Beira Rio também. Então, assim, voto a favor de Vossa Excelência e só deixei aqui essa fala a respeito da responsabilidade do Executivo também de fazer os banheiros públicos na nossa Avenida Cardoso Moreira, aproveitando, já está acontecendo, já está um movimento, já aproveitava. É só tirar um pedacinho de 2 metros, 2x2 ali, fazer um banheiro feminino e masculino. Passava mais uns metros, masculino, em frente mais ou menos, cada amarelinho daquele ali. Pessoas ali ficam tomando um refrigerante, uma cerveja, o que seja, passou de necessidade, não tem onde ir, né? Mas voto que Vossa Excelência está de parabéns aos comércios, e também a prefeitura tem que ter essa responsabilidade também. Continua a discussão. Presidente. Com a palavra, vereador Moreira. Estou favorável também, Wellington. É uma cidade muito grande notícia. E só para esclarecer o vereador Nandi e demais vereadores, que quando essa casa aprovou o rotativo em Itaperuna, está no projeto a construção de 5 banheiros. É obrigação da firma que assumiu o rotativo construir 5 banheiros em torno de toda a avenida. Cabe agora, quando for implantar essa casa, não sei se vai dar tempo, ou a próxima, fiscalizar isso aí. Tá? Tá no, existe isso. Uma das normas para se cobrar o rotativo é a construção de, pela firma que ganha a licitação, de ali implantar 5 banheiros em Itaperuna. Com a palavra, vereador Glauber. Marquinhos. Oi. Presidente, só para entender exatamente o projeto, fica obrigatório o comerciante que tem a sua loja com mais de 100 metros quadrados, instalar um banheiro, é isso? Que estabelece que os comércios com mais de 100 metros quadrados deverão disponibilizar banheiros para os seus usuários. Então, presidente, né? Presidente, eu vou posicionar sobre o assunto, como eu sempre gosto de posicionar, e é muito parecido com o pensamento do vereador Nel, que eu acho que, em primeiro lugar, a gente tem que cobrar isso do Executivo. Executivo, a prefeitura, nós vereadores aqui, cobrarmos do executivo para instalar os banheiros aonde precisa, seja em praça pública, seja na Beira Rio, seja no calçadão que está sendo reformado. Agora, obrigar o comerciante que já está passando um sufoco danado com essa pandemia, não é desculpinha não, é um sufoco danado, só o comerciante sabe o que ele está passando numa pandemia como essa. Né, nós tivemos aqui uma postura aqui diferente de abrir o comércio, né, e o comerciante já está sufocado, já está tendo que mandar funcionário embora, já está colocando funcionário em auxílio. Aí agora a Câmara Municipal vai aprovar um projeto do vereador Wellington para obrigar o comerciante a instalar 100 metros, 100 metros, é isso, vereador Wellington? Se não for isso, o senhor, por favor, me ajude aí, porque eu não estou acreditando nisso não. Se não for isso, presidente, eu vou fazer o seguinte, eu posso pedir vista, ou o vereador Wellington pode explicar, ou o jurídico vir da casa explicar. Porque eu não acho que não deve ser isso, não é possível. Presidente, o vereador Wellington quer a palavra. Presidente, dá a palavra, vereador. Você terminou já, o vereador? Você terminou? Pode falar, vereador. Nobre vereador Grauber, sobre os banheiros, lá atrás também já vim fazendo pedido também o poder executivo, o prefeito, a construção, tem vários requerimentos, a construção de banheiros aqui no longo do calçadão aqui em Itaperuna. Mas eu vejo também a necessidade dos comerciantes também, lojas, os comércios acima de 100 metros quadrados. Então, vários têm, quase todos têm o vereador Grau, mas tem alguns ainda que não se adaptaram. Colocar. Até porque também, vereador, não é só
as pessoas que vão de entrar na loja, os clientes, até para o próprio também funcionário dessa loja toda. Você passa mal, de repente, tudo, você não tem um banheiro também, é muito complicado. Você entendeu? Então, eu acho que é uma coisa de muita importância também dentro do comércio. Porque eu acredito que é de muita importância isso. Presidente, gostaria de pedir vista da matéria, se possível. Vista concedida. 24 horas, vereador Glauber. Indicação número 123 de 2020. Indico a casa para ouvir o plenário seja encaminhada ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. 1. Solicitar a Secretaria de Obra que faça calçamento das ruas Fábio Basto, Roque Garcia Tosses, Belamina Garcia Basso, Maria Tosses Basso, Ladeira dos Bastos, nos bairros Bela Vista e Avenida São José, no bairro Ferroviário. Solicito ao DEMUT a instalação de lombada em todo o bairro e do distrito de Comendador Venâncio. Solicito à Secretaria de Obra que faça reforma na quadra de esporte. Sala da sessão, 11 de agosto de 2020. Requerente, o vereador Ronald Souza Pinto. Está em discussão? Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento número 127/2020. Requeira a esta Casa Legislativa, após ouvir o plenário, seja feito expediente ao secretário de obras solicitando 1. Iluminação com urgência em toda extensão da ciclovia Beira Rio, visto que há um número de grandes pessoas de todas as idades utilizando aquela área para lazer no período da noite. O local se encontra com iluminação precária. 2. Construção com urgência de uma mureta de proteção em toda a extensão da ciclovia da Beira Rio, para determinar o espaço de lazer, preparando-se à margem do rio Muriaé, a fim de prevenir acidentes com pessoas, em especial as crianças que circulam naquela área a pé e de bicicleta. Sala da sessão, 19 de agosto de 2020. Requerente a vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Está em discussão? Em votação. A palavra ao vereador Paulo César. Alô. Parabenizar a vereadora Amanda. Eu, mas o vereador Grau, tem sempre pedido essa iluminação para Beira Rio, desde quando foi feita a ciclovia. E não está precária, não, o vereador Amanda. Não tem, na ciclovia, não tem iluminação. A iluminação tem do outro lado da rua, que de vez em quando fica queimada. E aproveitar que é sobre iluminação, e eu vi a fala de Vossa Excelência aquela hora, a iluminação pública está muito ruim no município todinho. Esse centro aqui, então, a gente não tem nem como mais de pedir, né? Então, eu te dou os parabéns, que está precisando muito mesmo dessa iluminação lá na ciclovia. Continua a discussão, a vereadora Amanda. Eu acho que nós estamos, quando a gente pede faz uma solicitação, e o outro vereador, né, em outro momento, refaz, isso significa união também da Câmara, não divisão. Então, como o senhor mesmo mencionou, que já tinha pedido em outra situação, eu reforço o meu pedido aqui, e quando eu digo precária, é precária em toda a cidade, sim. Né? Quando eu falo que, na minha fala anterior, disse que todo o município, em especial as do centro, porque são lâmpadas diferenciadas, né? Que são os superpostes. Está aí o meu requerimento, em especial ali na ciclovia, porque é novo, né? Acabou de ficar pronto. E eu acho que a gente, na nossa insistência e na nossa união, para que as coisas aconteçam. Continua a discussão. Com a palavra, vereador Nandi. Alô. A gente vai ouvindo os colegas vereadores falar, parabenizar a Amanda, que está pedindo pela Beira Rio,
Mas essa discussão de iluminação pública está vindo de lá de trás. A gente podia, e até hoje ninguém sabe, fazer um requerimento nessa casa e todos os vereadores assinar para saber qual o valor realmente que a prefeitura está pagando essa firma. Porque toda vez fala a mesma coisa e nada acontece, então fazer um requerimento nessa casa e todos os vereadores assinar, que aí vai ser uma... São os três vereadores, todos três assinando, é impossível eles responderem a nós quanto mais rápido possível, né? Só isso, senhor presidente. Continua a discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento número 128/2020. Requer a Casa Legislativa, após ouvir o plenário, que seja feito expediente à Prefeitura e à Secretaria de Obras solicitando: 1. Instalação de lixeiras grandes, caçambas, em um número suficiente em toda a extensão da rua da Feira Livre, para que os feirantes e usuários possam descartar o lixo em local apropriado, a fim de reduzir o lixo deixado na avenida e agilizando a limpeza, que sempre é realizada pelos varredores, garis, com consequente ganho de qualidade, ambiente e tempo, visto que acelera a liberação da avenida após a limpeza da avenida. 2. Informar os feirantes para descartar todo o lixo das atividades de feira na lixeira coletora para posterior o caminhão recolher. 3. Instalação de lixeiras coletoras em diversos pontos da rua localizados entre o Supermercados Unidos e o Colégio Central, bairro Cidade Nova, para descartar o lixo das residências e comércio, pois essas ruas recebem diariamente descarte de lixo e entulho em locais baldios, descartando na forma incorreta. 4. Programar o caminhão de coleta de lixo nas ruas onde a lixeira coletora for instalada, entre o Supermercado Unido e o Colégio Central. Sala da sessão, 19 de agosto de 2020, requerente a vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Está em discussão. Com a palavra, a vereadora Amanda. É um pouco, parece repetitiva, mas é porque ali há necessidade, em toda a extensão da feira, colocar esses latões de lixo com coletas seletivas, porque ali existem os sacos plásticos são jogados fora e o restante de alimento. Porque ali existem muitos moradores. Para facilitar aos garis essa coleta, e quando terminar a feira, aquilo ali não está em estado ruim, né, para os moradores, já estariam facilitando com essas lixeiras apropriadas e teria ali uma reunião, uma conversa, mostrando a esses feirantes a facilidade que eles estariam dando para eles mesmos e para os coletores desse lixo. E ao entorno ali, onde tem muitos terrenos baldios, para que possa estar colocando também essas lixeiras, porque os moradores dali acabam sendo prejudicados, porque alguns feirantes vêm de fora, põem seus carros um pouco distante e acabam descartando algumas coisas, alimentos, entre outras coisas, nesses terrenos baldios. Então, aquela comunidade, aquela população ali, ela precisa de ser um pouco mais olhada por conta da feira, que todo itaperunense ama ir à feira, e existe ali, graças a Deus, uma circulação econômica, mas há também um transtorno que é deixado ali. Então, a gente tem que olhar com carinho para que esses moradores não sejam prejudicados. Continua a discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento 129/2020. Requer a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado ao senhor prefeito as seguintes reivindicações. 1. Requerer a Secretaria de Obra que realize o calçamento das ruas que faltam no bairro João Bedim e no distrito de Aré e Nossa Senhora da Penha. 2. Requerer o senhor prefeito que
para que veja a possibilidade de aumentar quantitativo de guardas municipais no período noturno, para que faça ronda na beira rio e ao longo de toda a ciclovia. 3. Requerer a Secretaria de Obra para que seja feita lombada na rua Professora Irineia Machado, no bairro Seabra, atrás do SESI, pois há muito risco de acidente. Sala da sessão, 19 de agosto de 2020. Requerente o vereador Wellington Figueiredo Coelho. Está em discussão. A palavra, vereador Moreira. É só para retificar, auxiliar o vereador. Atrás do SESI, né, é Mozar Bar Soares, tá? A Irineia começa a dar no São Manuel, do zero em para frente. Quer ver, vai para se manter para o executivo? Ele não encontra o endereço. Atrás do SESI é rua Mozar Bar Soares. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Requerimento número 130/2020. Requeira a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado ao senhor prefeito, junto com a secretaria competente, para que informe a sacada de lei se a área onde está localizada a fábrica de bermude Veste Surf é uma área urbana ou rural. Sala da sessão, 19 de agosto de 2020. Requerente, o vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Passo o trabalho para explicações pessoais no prazo de 5 minutos. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerra a presente reunião e marca nova para o dia 26 de agosto de 2020, no horário regimental. Uma boa noite, fique com Deus.